Olá pessoal, aqui é André Mantuan. Então, eu acho que todos já perceberam que uma das minhas grandes paixões são carros. Mas eu tenho que dizer para vocês que não é a maior, não. A maior paixão da minha vida é a minha família, a minha esposa Cássia, os meus filhos Caio e Luca, o meu pai, meu irmão. Família para mim é um negócio muito importante. Então, eu e minha esposa, nós já estamos juntos há quase 19 anos. Passamos por muitas experiências juntos, até quebrando um pouquinho. São Paulo Futebol Clube é a minha outra paixão. Então, a ideia desse canal agora, desse playlist, é tentar falar de assuntos gerais, de assuntos que eu gosto muito, que eu sou apaixonado. Tirando os carros. Então, aqui nesse primeiro episódio, eu queria só mostrar para vocês, introduzir minha família. No fundo, vocês sempre vão ver um carro, isso está amarrado, está dentro de mim, isso não sai, e os meus filhos também estão seguindo o mesmo caminho. Mas a ideia daqui, nesse vídeo, é falar um pouco mais de outros assuntos, como, por exemplo, artes marciais, que é um negócio que eu gosto muito, defesa pessoal, alguns outros assuntos como relógios, que é uma outra paixão que eu tenho, e viagens. Então, eu espero que vocês gostem desse novo playlist que a gente vai estar montando, até mesmo com a participação da minha esposa agora. Que quando entra nos assuntos no assunto de arte marcial, defesa pessoal, ela é expert nesse assunto. Então, basicamente é isso. Hoje vocês conheceram a minha família. Tá aqui a Cássia, o Caio, o Luca. Hoje eles estão um pouquinho maior, mas aqui é mais para passar quem eu sou, da onde eu vim. Esse daqui é meu pai, a minha avó, o meu avô. Então, sempre dei muito valor à família, ao respeito. Felizmente, meu avô e minha avó não estão mais aqui com a gente. Mas, de coração, eles sempre vão estar comigo. E, de novo, sempre ligado no carro, né? Os meninos, desde pequenininho, sempre com carros. Aqui é um pouco que eu tinha comentado com vocês sobre viagens, né? Que eu também é um assunto que eu quero falar bastante aqui com vocês. A gente já teve a oportunidade de morar em vários países diferentes. Os meninos, desde pequenininho, já colocava ele dentro dos carros. A gente nessa época morava na Alemanha, então saía para rodar 7 mil, 5 mil quilômetros de viagens no, nas férias. Então, aqui são alguns dos lugares que a gente visitou. Então, é isso. Eu espero que vocês gostem desse playlist. Eu acho que ele vai ser bem interessante, bem legal. E mudar um pouquinho também o foco, não só de falar de carros. Então, fiquem atentos. Eu espero que vocês gostem dos próximos episódios. Vão ter muitas novidades legais. Provavelmente a gente vai estar falando um pouco de Krav Maga no próximo. Depois vai vir relógios e algumas experiências que nós tivemos de viagem. Eu agradeço a todos. Curtam aí a nossa página. Não esqueça de dar o like. E até a próxima. Tchau, pessoal. Tudo de bom. Abraço.